povo do canal, hoje eu quero fazer um vídeo num dos maiores, se não for o maior, showroom de relógios do Paraguai. Eu tô aqui na Mona Lisa. A Mona Lisa é quase que um ponto turístico da cidade, além de ser uma loja incrível e sensacional. O tema do vídeo de hoje, a gente vai falar de relógio que o brasileiro ama, que é o G-Shock, um relógio extremamente à prova de choque, né? E um relógio que agrada muito, cara. Gente, a gente às vezes tem a noção que o G-Shock ele só é aquele relógio, né? Parece que é um relógio bruto para aguentar força e não tem aquela sensibilidade. Aí a Gisele que tá aí filmando, né, amor? Dá um oi aí, isso, né? Isso aí, gente. Gisele, ela tem sempre bom gosto, ela escolheu um. Esse daqui foi o que ela gostou mais. Por quê, amor? Esse é de carbono, todo preto. Lindo, né? Espetáculo. Tá lindo. $92 esse. Tem tax free. A gente já explica pra galera o que que é. Que é 9% de desconto. No decorrer do vídeo eu vou explicar pra vocês como é que faz. Já adianto que é só trazer a identidade, tá, pessoal? Identidade, não é habilitação, tá? Ó, esse modelo aqui é um modelo novo. Feminino. Feminino. Vou mostrar aqui o detalhe da pulseira aqui, ó. Tá vendo internamente? Tá dando pra aparecer aí, amor? Ele é bem colorido, né? Ou seja... combina aí com algumas situações bem interessantes. E esse daqui tá 146. Com o tax free você vai ter quase $14 de desconto nesse aqui. Ele é uma edição limitada do Gorillaz, da banda de música. Tá vendo? Inclusive ele vem com uma embalagem metálica. É temática, é uma edição limitada, né? Que a Belen tá falando aqui pra gente aqui, né? Bacana, pessoal. Aí temos esse feminino, que não é... Esse é da linha G-Shock também, né? Mas olha só que lindo, amor. Esse eu gostei. Bonito. Olha a máquina dele internamente, gente. Vou mostrar os detalhes aqui, muito ó. Muito legal. Tá vendo? Mostrando aqui bem devagar pra vocês. E deixa eu ver o preço dele aqui. $182 também. Todos esses relógios têm tax free, pessoal. Bacana, né? Aí vamos mostrar alguns outros modelos da Casio. Aqueles retrô, né? Aqueles que são... Que a galera voltou à moda. Olha esse pretinho. Olha esse pretinho que a Gisele selecionou aqui por $64. Bem pequenininho. Ele tem basicamente 3 botões aqui de operação, de comando. Esse bem tradicional que o seu avô provavelmente usava, né? Meu pai usava esse, né, amor? Meu pai, nossa, esse relógio aqui era uma febre. Porque ele era super moderno pra época. Agora tá uma febre também no Brasil, né? Todo mundo gosta muito desse relógio. Amor, mostra aqui na vitrine aqui quantos outros modelos nós temos aqui. Olha isso, cara. Tá dando reflexo? Tá dando pra ver direitinho? Olha só a quantidade de modelos aqui a partir de $57. Aquele com calculadora, gente. Cara, isso era uma febre. Quem tinha um relógio desse na época era uma coisa muito chique. Era um negócio muito diferente. Aí aqui, amor, mostra pra cá os outros modelos do G-Shock. Você tem grandes variedades aqui e várias cores. Tá dando uma dica super importante pra você identificar o G-Shock. Ainda mais esses modelos que eles são muito falsificados. Principalmente aí no camelô. Pra você não cair em furada. Primeiro... Como ela mostrou aí, deixa ela falar, né, que fica melhor, né? O G-Shock, a diferença do Casio, tem muitas mais funções. Tipo, aqui eles têm várias funções. O falso não funciona nenhuma. Tipo, nem o cronômetro, nem nada, não gira. Ele fica estático, é tipo uma cópia. Só de enfeite, só. Isso é enfeite. Aí, então é uma dica... Essa dica é muito importante pra você não cair em furada. Porque às vezes você pode ficar, assim, com o coração, né... batendo forte porque achou uma grande oportunidade de comprar um modelo muito mais barato e aí você acaba comprando um produto falso que não vai funcionar. Eu acho que agora a gente tem que mostrar Guess, é isso, amor? É isso? Então vamos lá, vamos ver Guess. Pessoal, eu tô querendo aqui, ó, Guess agora, ó. Modelos, ó, esse modelo que você tá vendo aqui, ó, na vitrine, esse com a pulseira vermelha. Hein, amor? Olha o preço dele, $56, muito diferente, né? Muito lindo. Essa pulseira, gente, olha esses dourados aqui, um mais tem bonito. Tem smartwatch também, ó. Tem, ele... Da Guess. Da Guess, né, gente? Então, aqui você tem modelos de $56, 113, ó. Tem modelos de 91, esse daqui tá $91. Todos esses modelos têm tax free. Amor, eu gostei desse aqui, hein? Olha esse aqui. Olha esse, gente, onde tá meu dedo aqui, que coisa linda, cara. Olha só. Um mais bonito que o outro. Esses aqui você vai encontrar a partir de 115. Só que você faz a conta com 10%, pessoal, fica fácil de você fazer mais ou menos o desconto. É só dividir por 10. Então, se esse daqui tá 115, você vai ter aproximadamente $11 de desconto. Então, ele vai sair por $100. Festina também, pessoal. Uma marca também top. Cada modelo mais lindo que o outro. Olha isso, ó. Esse daqui que eu tô aqui, esse pequenininho, $80. Todos esses aqui que você tá vendo aqui, ó, estão $80. Com 10%, 9, né, vai sair mais ou menos aí a 72. Aí, ó, modelos quadrados.
Tá vendo? Ó, o modelo dourado. Então, cara, muita coisa top. Pessoal, só para você ter uma ideia da quantidade de certificação que o relojoeiro aqui da Mona Lisa, né, que eles têm, né? É sensacional, olha isso, gente. É top demais. Uma das vantagens de você comprar relógio aqui na Mona Lisa é a questão garantia e pós-venda. Vocês vão poder observar pelas imagens aí que o relojoeiro daqui, ele tem certificação nas principais marcas de importações, principalmente máquinas suíças. Galera, falando em máquina suíça, aqui é onde você vai encontrar as maiores e melhores opções. A gente está falando de relógios de alto padrão, relógios que são realmente um custo elevado, mas você consegue encontrar as principais marcas de relógios suíços aqui na Mona Lisa. E o bacana, se você comprou um produto desse, uma máquina, um relógio desse fora do Brasil e você está aqui pelo Sul e só vai conseguir encontrar assistência técnica em São Paulo, aqui ó, no Paraguai, em Cidade do Leste, você consegue resolver o problema caso você venha ter um defeito no seu relógio. Isso é coisa de maluco, muito top. Então, pessoal, se você vier aqui conferir o setor de relógio, não deixa de dar um pulinho aqui no setor de óculos. Por quê? Porque aqui você tem 50% de desconto, cara. E no Big Sale provavelmente vai estar maior. Então você tem opções aí de óculos de sol, você tem um showroom aqui bem bacana. E se você quiser conferir mais modelos, dá um pulo aqui na loja, porque você vai encontrar todas as marcas de relógios assim renomadas, você vai conseguir encontrar aqui na Mona Lisa. Eu acho que a dica de hoje é essa. A Gisele tá ali, ó, só testando ali e fazendo. Valeu, pessoal, fica com Deus, até o próximo vídeo.